Gente, também eu tenho um secundário canal que vai ser de um gatinho que eu vou ter. Ele vai ser chamado Neco. Eu vou fazer todos os dias alguns vídeos. E shorts também depois de fazer esses vídeos da rotina do meu gatinho. Fala mais. E também E também, gente, eu já tive uma história com meus canais. Agora só tenho 2 por causa que eu tinha apagado os canais que eu fazia, que eu lutava pelos inscritos. Meus inscritos quase não gostavam de mim, só queria me excluir por causa do nome. É por isso que eu ficava apagando meus canais. Inclusive, gente, se inscreva no canal. Calma aí. As primeiras letras é Caleb Silva com K e 2 L e um B no final. E Silva, que é junto, SILVA, aí separa 08. Aí lá tá o meu canal, gente. E fui. Vai ser a rotina dele todos os dias. Ele vai ser um gatinho chamado Neco, só de 1 ano, alguma coisa, todos os meses. Então, isso também, se eu conseguir fazer um outro canal, eu vou fazer outro canal. Aí eu vou fazer esse canal, sabe como? Eu vou gravar alguns shorts depois disso. E também, né? O Caleb vai vir aqui pra minha casa algumas vezes. E daí, então não fiquem acomodados, porque o Caleb não vai estar em alguns vídeos. Então eu fui.